E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje, explicações de regras da nova versão do Teseu. Um jogo que eu falei pra cacete aqui no canal quando eu conheci ele no Diversão Offline aqui do Rio. Um jogo que eu gostei muito, tem review da versão Headmaker, né, do Yourself, que o Ederson fez com a mão a primeira edição do jogo, mandou pra mim, confiou no trabalho do Aftermath. A gente fez um review pra cá, daquela edição antiga, aí ele vendeu a licença pra Conclave e vai lançar agora uma edição, maluco, bonita pra cacete, no financiamento coletivo gringo. Então fica ligado aí no vídeo, que a gente vai te falar sobre as regras e vai dizer como é que vai acontecer todo o procedimento dessa nova edição do jogo. Mas antes disso, eu quero te lembrar o seguinte, cara, o Aftermath tem um plano de apoio no PicPay e é muito importante a sua colaboração pra gente continuar criando conteúdo. Então você pode ir lá no PicPay, digitar por Aftermath BG, procurar a gente, escolher qualquer um dos três planos que você ajuda a gente absurdamente. E todo mês tem sorteio para quem apoia. A gente sorteia cupom de desconto na Estante 42, cupom de desconto na Gorila e uma bolsa irada da Turnos para você carregar seus jogos com segurança. Então corre lá no PicPay, escolhe um plano e colabora com a gente. Eu também quero agradecer aos nossos patrocinadores, a Estante 42, que é uma loja física e virtual, ou seja, você pode ir no site deles hoje, escolher o seu jogo que eles despacham para todo o Brasil. E lembrando que já está em promoção de Black Friday. A Turnos, que faz a bolsa irada que eu sorteio todo mês para a galera aqui do canal carregar seus jogos com segurança. Tem camisa temática, tem porta-dado de couro, um monte de coisa bacana relacionada a jogos de tabuleiro. E a Gorila 3D, que está sempre imprimindo aqueles componentes para deixar o seu jogo bonitão, bacanudo, em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Se você é novo por aqui, já se inscreva, curte e compartilha para ajudar na divulgação. Beijo, forte abraço. Se sair de casa, bota a máscara. Até mais. Vamos lá, flipou? Flipei, eu tenho uma 6. Meu é 4, Fabrício é primeiro. O Fabrício é 3? É. É porque o Fabrício mexe longe, o dele é 3. Beleza. 3, 4, 6. Aí, se liga só, eu quero vir pra cá e pegar isso aqui e fazer isso. Não, porque esse não é longe, esse é adjacente a você. Então, é, qualquer parede. Então posso, parede que... então posso fazer o contrário. Não, isso continua adjacente a você. Tudo que for laranja, Fabrício, tá, então não era essa carta que eu queria jogar, era essa carta aqui. Se você queria jogar aqui, eu joguei. Então é essa carta aqui. Que eu pego isso e jogo pra cá. Henrique, não mexe não, velho. Deixa cada eu um mexer. Eu não mexi, só porque tava caído. Só levantei. Daí isso. Aí eu ando um. Vai lá. Aí no caso seria o Fabrício primeiro mesmo, porque você tá com first player, né? Quer dizer, você tá com marcador de desempate. Isso. Se eu passar pra direita ele, seria o Fabrício. Não, porque como eu e ele jogamos cartas iguais, estamos empatados. É, até que não vai fazer muita diferença quem jogar primeiro entre vocês. Nesse caso, vocês vão... agora. Sim. Vocês vão fazer a mesma jogada, né? Exatamente. Pegar esse tilezinho aqui, trazer pra cá. A grande paradinha é apertar o Ctrl pra acertar as paradinhas. É isso que eu tô vendo aqui, como é que é Ctrl. Ah, é, tu vai dar o Q pra ajeitar ela de pé. Beleza, peraí, peguei. É, e? Deixou ela de pé, e daí tu vai apertar o Ctrl pra fazer a rotação dela. Acho que tu vai ter que soltar e clicar ela com o Ctrl, então. Se você parar o mouse em cima e apertar... Não, agora entendi como é que é. É o Ctrl tem que estar apertado antes. Aí agora eu me movimento. Isso. Então a minha ação é só de movimentação 3. 1, 2, 3. Encerrei. Encerramos a primeira escolha de carta. Já passo lá o desempate adiante. O meu aqui... ele é 6. O meu é 4. Então o meu é adjacente, então eu vou trazer duas laranjas pro lado aqui, mas então eu só preciso pegar uma e botar aqui, então. Então Ctrl, dou arrumadinha e já tá bom assim. E é, entro no labirinto. Foi. É, eu sou 2, desculpa. O Ederson é primeiro. Eu sou 2. Então o Fabrício tem 3. 1, 2, 3. Então de repente vale a pena eu entrar. Não vou entrar, vou só andar um pro lado. E daí eu não ataco porque essa carta não tem criaturas perto de mim. Pode ir você. A carta que eu joguei foi mover de longe. Eita, cara. E tá agora, move-me. Ah, se eu soubesse que tu tinha feito isso, eu ia dar mais um passo. Ah, mas você não sabia? Você não olhou minha carta? Ah, mas eu não achei que tu ia fazer isso. Eu achei que tu ia escolher outro lugar aí pra mexer. Então, agora tu tem essa opção de mexer. Mandei com... pra cá. Olha, agora eu ando 2. Tá bom. E agora, pra onde tu quer mexer o Minotauro aí, Fabrício? Não, agora é o Fabrício. Fabrício mexe no Minotauro.
O Minotauro mexe um só? Três. Ele mexe três? Um, dois, três. Não, ele não consegue entrar em mim. Ah, consegue. Um, dois, três. Consegue sim, eu contei errado. Volta pra trás, volta pra trás. Eu era pra ter parado aqui, mas eu contei errado. Morri. Volto pra onde? Tá, o Minotauro fica ali... Vamos lá, bota onde você quer o Minotauro. Um, dois, três, pronto. Bota aí o espaço dele. Ele fica aí dando golpe nele. Agora tu restarta em qualquer parede, qualquer adjacência de uma parede preta no ar aqui. Os lugares de entrada que tava o jogo. Ok, e eu recupero as cartas. Tu vai comprar uma carta de evento e o Fabrício vai draw um aqui, vai comprar um do saquinho. Mas aí aperta draw um ali com o botão direito, Fabrício, pra... Se tu puxar, a gente vai ver qual é o ponto. É agora, o Fabrício termina a ação dele, que é mover ainda um espaço, e depois tu vai contar o que tu encontrou aí. Beleza. É, daí ele pode flipar o ponto e colocar aqui perto da bolinha do marcador vermelho pra gente se lembrar que ele já tem um marcador de pontos secreto que a gente não sabe qual é. Tá, então agora tu revela... Eu tenho que mover um, né? Eu não movi um. Uhum. É obrigado a mover um, você pode não mover? Ele pode não mover. Vai ficar do lado do bicho aí. Então agora eu jogo a carta vermelha é essa. Ela diz que o monstro, todos os monstros movem um passo pra dentro do labirinto usando o caminho mais curto. Fabrício, você morre. Eu ganho ponto porque eu joguei essa carta? Não, porque essa carta foi o jogo que jogou. Okay. Foi um evento. Tá. Aí agora o Fabrício compra uma carta. No caso, ele o Minotauro moveria. Ele move em direção ao tabuleiro. Ele ia acionar a carta dele de ação e ele ia movimentar. Só que daí ele não consegue. É que na verdade, assim, ó, deixa. O Minotauro, ele tem um. Ele tem um poder de caminhar e um poder de atacar, né? Então, uhum. por isso que ele para, porque ele pararia para fazer fazendo o ataque dele, né? Então, entendi. Por isso que ele não vai até o centro do tabuleiro. Mas senão ele ia andar mais dois passos para dentro do tabuleiro. E o Fabrício, como ele foi penalizado de reiniciar o jogo, ele também compra uma carta evento. Se for azul, ele nos conta. E se for vermelho, ele revela. Desculpa, ao contrário. Azul vermelha. É sua, vermelho azul, tá na mesa. Paredes abertas. Destrua até duas paredes em qualquer lugar do labirinto. Tá, destrua essa. Essas paredes estão fora do jogo, de vez. Fora do jogo. Maneiro. Destrua essa. Interessante. Interessante. Então o próximo já pode jogar enquanto eu rotaciono aqui essa amarelinha aqui. Então sou eu movo um. Ok. E eu morro o Minotauro até 3, né? Isso. Ah, mas é um... Empata... Sim. Empata a chave? Sim, senhor. Agora eu movo 3. Tá, então eu vou retirar essa parede na minha frente aqui. Ela é eliminada do tabuleiro. E eu entro ali. E automaticamente eu pego uma ficha. As fichas são automáticas nessa... Você não gasta, você não tem que gastar um movimento. Eu lembro que antigamente tinha que gastar um movimento. Tinha de gastar, porque antes a gente chegava a ter 8 movimentos por causa do dado, né? Então isso foi retirado, né? Como eu não tenho ali o esqueminha para anexar, eu vou colocar aqui na frente aqui, vai chamar a atenção aqui em cima da bolinha. Vou botar. Lembrando que se você for atacado por algum monstro, você perde isso, né? Eu perco. Qualquer monstro que me atacar, seja ela os outros lá que não entraram. Dropa no chão. Boa. É, são escolhas que tu faz na vida. Tu quer matar ela, eu vou te matar. Não, tá certo. Eu faço primeiro porque é 2, né? Uhum. Ou tu pode desistir agora de ir. Não quer desistir? O Minotauro não pode entrar no campo. Não, mas daí ele vai fazer o ataque, né? Por isso que ele vai te tirar do jogo. Daí por isso que ele entra. Vai. Movimentei e bati. Ele fugiu. Tu não quis ganhar um ponto, eu ganhei um ponto. E eu e tu não temos ponto, tchê. Não. Tá aberto pra eu pegar a chave, pô. Então eu impedi ele de matar a ninfa, olha só. Sim, não esperava essa reação. Olha aí, cara. Eu tenho que jogar estrategicamente, cara. Tu jogou a carta boa, por que eu não parei? Eu o cocoricó daqui de cima, mano. Vai. Tá, eu quem é. É eu, então. Sobrou pro Fabrício. Sobrou pro Fabrício. Sobrou pra ele. Temos. Tá,
Tá, mas peraí, agora tem isso também. E depois? E depois? Quem é que tem? O Fabrício não tem criatura. Tu tem, depois tu vai me matar, vamos ver. Ele vai terminar criatura. Aqui. Eu não tenho criatura, não tem? A minha tá na mesa. Ah, então tá. Deixa então as cartas abertas pra vocês conseguirem ver a carta. Ah, então eu vou as ganhas, que depois eu não vou morrer, então. Vamos lá, então. Sim. Um, no atalho, dois, e mesma casa que o Fabrício aqui. O Fabrício escolhe um lugar de entrada pra recomeçar. Compra uma carta e eu fiz um feito aí que levantei a... A galera fez, olá, que morreu. O pessoal fica felizão com a morte dos outros. Não, mas é a carta dele diz isso. Minha carta aqui, Henrique, que eu tô jogando, sangue de Arados. Ah, tu jogou, cara. A carta azul, eu não vi, foi mal, desculpa. Eu tô vendo essa carta aqui dele movimentando. Ejaculação precoce do caralho. Aqui. É, você pode dividir tá esse aí. Movimento? Não, tu não divide, tu vai puxar cincão aí e vai trazer pra perto de ti. Cincão, é só ela é um upgrade daquela que mexe 3. Então 3. Mas é até 5, né? Não é só 5. É. É, até 5. É, se quiser mexer mesmo. Eu vou fazer isso aí. Eu vou parar aqui meu movimento. Não, aqui. Vai lá. É, eu já tô falando. Você pode inclusive abrir ela. É, porque. Ah, mas depois play a Fabrício. Tá. Selecionei ela aqui. Então, vamos lá. A minha veio maneira, ó. Presta atenção. Uma carta maneiríssima. Ó. Descansar. Aê! Baita carta. Não já coloca ela lá, embaralha e... Mostra então, a tua aí, Fabrício. Mas ela fica na mesa, ela não vem pra minha mão, né? Vem, ela sempre volta. Descansar também. Descansar. A carta não diz... Ah, não, a carta descansar volta pra minha mão, é verdade. É. Caralho. Então, vamos lá. Fabrício primeiro... Depois cara, vai ficar fantástico. Aí eu compro mais uma carta. Calma, Fabrício. Mais uma aqui. Carta. Fabrício, compra Fabrício, aí, Fabrício. Fabrício compra o evento aí, Fabrício. Compra o evento. Não, é isso. Compra o evento e tem que a descansar, tem que voltar pra seu baralho, tá? Ateninha. Todos os jogadores pegam a volta, que carta horrorosa. Vou tirar uma foto. Carta <lá, risos> inútil. Não, volta pra cá, mano. Deixa eu tirar a foto dela. Ah, eu também comprei uma carta madeiríssima e era fazer um ataque a 2 de distância. Então, o meu é criaturas não andam. Nem jogadores nem criaturas não andam. Paredes não bloqueiam esse poder. Maneiro pra caralho. Abre isso, puxar a carta qualquer aí. A medusa, a cabeça da medusa. Só que a medusa tá no tabuleiro, não tá? Quer dizer, ela virou? Tá. Como é que eu tenho a cabeça dela se ela virou? É uma pode. Não, ela. A que tu tem é a Górgona. Ah, que é a Medusa, só que a grega. Aqui que eu tô indo. Bom, na espada... ordem, o primeiro player agora é o Ederson. Então eu tenho uma 2. A minha também é 2 e a do Fabrício é 3. Vai lá, você anda primeiro. Então, mais duas casinhas. Olha o Eder entrando no jogo, hein? Olha aí. Voltando pro jogo. Olha aí. Eu movo 2 também. Vai, Fabrício. Bem, eu tenho que matar o Minotauro, não é isso? Tem. 2. Não, antes de mover. Essa tua carta azul vai embora, né, Edson? Vai. É melhor porque você não tem que ficar devolvendo ela pro baralho. Fui 2 pra cá, vai lá. Não, isso aqui não, eu já Fabrício, fui. Não... Então, puxa a sua próxima carta já, Fabrício. Caralho, você tá jogando aqui sem nem saber. 3. Tá, então é o Ederson, 6. Tá, não, então não, é o Ederson abrir. Agora. Tá, eu vou abrir aqui e vou entrar e pegar a chave. Beleza. Agora sim, Fabrício, anda 3. 1, 2, 3. 3. Show. Ah, que isso, ele vai ganhar agora. É, tem chance. Vai não, porque as cartas são aleatórias. Pode puxar? Eu já puxei. Pode já puxar. Eu não posso mover ele pra cima de mim, né? Não. Pode. Não, pode. O Minotauro? Não, o Minotauro não pode. Tá, mas tu tem um de movimento, primeiro tu mata. Ah, é. É, peraí, first play é o Fabrício, calma aí, first play pro Fabrício. Quem é, o número das cartas agora é importante, 5. Eu tenho 2. E 2, então você move primeiro. É. Não, mas eu não sou o first player. Mas é o número, mas é o first player só serve pra desempatar quando as cartas de iniciativa então. Empatam. Vai lá. Ah, então... Não vai fazer diferença pro Ederson. 1, 2, não consigo fazer nada. Aí agora sim, como eu e você jogamos cartas iguais, aí você age primeiro, entendeu? Tá. Matei. Aí acabou o jogo, fez 7 pontos. E aí tomou.
Fabrício matou o Minotauro aí, derrubou ele. Quantos pontos, Fabrício? Então, 4 mais, deixa eu ver. Eu fiz 2 pontinhos. Mais 5. Olha lá, Fabrício fechou fez, caraca, 9 pontos. 9 pontos. E o Edson fez 2, né? Maneiro. Esse agora tem pontuação, tem que mudar, porque no antigo não tinha pontuação. É, 2. Ah, tudo isso é registrado no histórico do jogo, é isso? Isso. Antigamente você só ganhava ou perdia. 9 a 2 a 0. 0. 0 foi tenso, mas não dei azar. Boa. Aí, gostei das mudanças, cara. Maneiro, achei muito legal. Maneiro.